segunda mão ou não? Mas agora é só fazer com girando. Será? Não, mas pegar pelo meio aqui, ó, quebrar a estrada. É, dá pra pegar pelo meio e... Não tinha outro lugar pra deixar essa coisa, não? A embreagem está tão alta de extrator? Quer passar o pai? Vai fechar um dente? O que, que vai fazer? Depois ele se ajeita e desce tudo. O pai tava de terceira ou de quarta?
fechar a grade. Moiado, hein? Melhor, ó, fica niveladinho. Não sei não, meu. Coloca uma primeira simples, vai rapidinho daí, ó. Agora é só pra picar mesmo? Não, vai ter que virar a barra e andar com ela fechada por ali. Faz tempo, galera, se desligou essa câmera, hein? Que droga, cara, tem que ver. Eu acho que tem alguma opção de limitação de tempo, ou ela se desligou por aquecimento, que ela tá quente, essa câmera. E tá o sol, né? Enfim, o sol fica batendo nela. Mas enfim, cara, ó, gradinha fechada, como foi passado duas vezes aberta. E daí deu uma chuvinha. E como diz agora, que a grade fechada tá ficando melhor, que tá ficando tipo uma niveladora agora, velho. Então tá ficando show de bola o serviço aí. Pelo menos eu acho. Ao meu ponto de vista, tá bom. Ah, é. Só que a grade, ela nem chega a fechar, como o Massa tá todo aberto. Ela quase nem chega, praticamente ela não fecha. Ela tampa o rastro de baixo, mas o rastro de cima... é, fica totalmente exposto, tipo, ela não consegue fechar o rastro de cima, sabe, do trator. Mas tá ficando bom. Aqui era pra fazer silagem, cara, plantar sorgo também pra fazer silagem, mas não dá. Aqui é muito caído, muito torto, é só sofrimento fazer silagem aqui. Tombar carreta, ixi, Maria, enfim, não vale a pena. Aí vamos fazer um pastinho pras vacas aqui mesmo. Mas é isso, galera, o dia que... eu vou fazer uma imagem de drone quando acabar isso aqui. Mas eu já vou me despedindo por aqui. O dia que a gente for lançar o capim e nivelar novamente para cobrir a semente, eu volto aí com vocês num outro vídeo, trabalhando com o percão ali, o 95X Massey Ferguson, beleza? Então é isso aí, galera. Vai, vocês vão ter mais uns pedacinhos de vídeo aí ainda, só mostrando aqui como que ficou. Tô sem o drone aqui agora, então não dá pra fazer filmagem agora de drone, né? Deixa eu mostrar exatamente agora. Mas depois eu volto com o drone, hein? E coloco na edição aí no finalzinho pra vocês como que ficou aqui a área. Vocês lembram os matos que era? Tava tudo sujo aí, né? Vocês vão ver no drone a diferença, beleza? Então é isso aí, galera. Se você gostou, vamos só esperar que ele dá essa passada. Ó, tem sempre que ajudar no freio, que a direção não obedece, né? Ó, o pino caiu lá, mas não tem perigo. Mas então é isso aí, galera. Finalizando esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like aí no vídeo, compartilha, que isso é demais gostando do canal. Caso não for inscrito, se inscreva. E agora meu pai vai virar da forma que é o correto, ó. Só que tem vez que não tem escapatória, digamos assim, galera. Tem que fazer uma curvinha
pra direita. Mas ali como a nível da grade tá fechada, não tem perigo nenhum fazer curva pra direita. Ah, ele viu eu trocando de marcha rapidinha. Antes ele parava pra reduzir, daí eu tava reduzindo ali sem parar. Opa, opa. Ah, demorou pra achar a quarta. A quarta desse trator, galera, é entre a ré. Calma aí. É. A quarta é entre a ré e a segunda, velho. Então é difícil. No, eu, ainda mais eu, acostumado com 7630, velho, até pegar o jeito ali. Foi complicado. Mas enfim, cara, aí. Pra mim que nunca fiz esse serviço, eu não faço, galera. Esse trabalho aqui eu não faço, cara. Não, nunca sou eu que faço esse tipo de trabalho. Então é poucas horas que eu tenho trabalhando com isso, cara. Eu tinha que trabalhar mais pra pegar o jeito mesmo, aprender. Alguém chegar e me ensinar, cara, faz isso, faz assado. E daí seria muito melhor, né? Mas então é isso aí, galera. Tudo de bom. E a gente se conversa, né? A gente se vê num próximo episódio aí.